Pietro, sabe de uma coisa? Oxi. A nossa guia pegou nível 4, pode olhar pra tu ver. Ô Gui, deixa de zoar daí que eu tô em live, tô em live. De nada, pô. Da porra, Renan. Olha o Tekidal. Ai, que burro. Tá dormindo. Ai, que burro. Hã? Joga da porra aí. Burro rico. Tá dormindo. Ai, que burro. Caiu o que do boys? Esse aqui, colado em Yagi Dita, bota Drax e Luva Grid. Eita porra! Ai, que burro! Só podia ser o parceiro do Flávio. Tem que o rico! Chega pra cá, meu bem, eu vou te ensinar a nossa dança do estado. Tô até aqui, mano. Meu lagzinho, morri.